já não vi. Sente essa parada, do KJ. Salve, salve rapaziada que assistiu meu canal, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta, gravando aquele videozão que nunca mais a gente tinha gravado, né? E o que temos pra hoje? Hoje temos o som do Foxy. Aê, garoto! A gente gastou um tempão aí montando o somzinho do Foxy, pessoal. Tá aqui, ó, somzinho fraquinho mesmo, só pra curtir, né? Dois módulos de 400 volts aí. O medidor de bateria aqui, o carro tá ligado pra tá gerando a bateriazinha. Eu ia fazer um vídeo mostrando como eu fiz as ligações, mas depois eu mostro. Cabo RCA não é blindado não, porque eu sou pobre, não tenho dinheiro pra comprar não. Mas a gente bota o que tem, né, o que pode. Então, vamos testar aí esse som. Eu vou ligar ele ali, vou dar o play. E a gente vai testar pra ver se tá bom as regulagens e tal. Então, curta o vídeo aí, se liguem no vídeo que é nóis. E o Golf, o Foxy, o Golf é do nosso mano Djalma. Está assim, de roda preta e suja. Deixa eu pegar minha sandália aqui. E ó, o banco tá virado por conta que pra regular fica bem melhor, né? Eu já deixei tudo reguladozinho e tal. Estamos usando um módulo Stetson VS400 e o outro é o Bug 400 também aqui, ó. Ó. Então vamos soltar o som e é nóis. Estamos testando o médio. De médio tá massa, né? Tá no volume 10, eu não posso aumentar mais não por conta dos vizinhos. Agora o médio junto com o grave. O grave que sacode a galera. O chão vai tremer. Galera, tá pagode demais esse sonzinho. Oi. Aí, beleza? Agora foi pra moer. Ele é o som de Palminha, São Paulo. Então foi isso, galera. A gente testou o sonzinho do Foxy aqui. Tá bom, dá pra curtir muito. Então, fiquem ligados aí que vai ter muito vídeo no canal agora daqui pra frente. Espero que dê tudo certo. Vamos fazer um vídeo aí no golfzinho do nosso amigo Djalma. Um salve aí pra ele. Então, sigam nas redes sociais, estão tudo aqui na frente da tela e estão na descrição, beleza? Então, é nóis. Foxyzinho aqui, somzão aqui. Pai não gostou muito não, mas vamos que vamos, né? Então é isso, galera. Um beijo, um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, fui!